Ó, te amo, amor. Tá descansando aqui, tá capotada. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Ontem a Alice, em um vídeo mega espontâneo, falou aqui: mamãe, a Ivy ficou com fome. Porque eu saí ontem pra trabalhar, né? Fiquei umas 5 horas fora em gravação ontem da Eliana. E eu falei: você deu uma mamadeira? E ela respondeu: sim. Aí um monte de gente me escreveu, falou: nossa, mas tá dando uma mamadeira, nossa. Mas você não tem medo de confusão de bico? E perguntaram também: você tá dando seu próprio leite ou você tá dando fórmula? Enfim, vamos lá, né? Duas questões que são polêmicas. Mamadeira? Sim, tô dando mamadeira nessas situações, só nessas situações. Então, gente, mamadeira eu só dou nessas situações, que não tenho o que fazer mesmo, que eu prefiro não levar comigo. Então, acaba dando nessas situações mesmo, sabe? Mas de resto de tempo, se eu tô aqui, é o dia inteiro no meu peito.